Pessoal, esse foi o nosso pós-embarque, aquele momento que a gente tanto aguarda, porque a gente conversa com todos vocês por mensagem, por ligação, à distância, né? Então, durante muito tempo, a gente espera por isso, né, Otávio? Pra gente fazer a troca de experiência. Exatamente. A experiência de vocês chegando aqui e a nossa, que já estamos aqui. E agora é aquele momento que a gente passa todas as dicas sobre a Ned College, sobre a Irlanda. E só curtir e viver essa experiência incrível. E a gente, em nome da Ned College, a gente quer agradecer vocês terem escolhido a Ned College, escolhido a gente pra fazer parte desse sonho de vocês. Exatamente. Já sabe, né? Conhece a Ned College? Não? Também quer a gente conhecer.